Olá, tudo bem? Estamos começando o Megafone aqui pela sua Rádio Cantareira FM 87,5 e também na internet radiocantareira.org, nosso site, e nas redes sociais, arroba Cantareira FM, Facebook, YouTube, Instagram e também pelo Twitter. O programa Megafone é a maior audiência das rádios comunitárias de São Paulo, trazendo sempre as melhores entrevistas do rádio. Por falar em entrevista, a gente vai começar provocando, porque a gente gosta de provocar. A gente vai para onde? A gente vai para Caruaru, a capital do forró, a terra do Avelóis, do Mestre Vitalino, de Ivan Bulhões e de quem? Tiago Medeiros. Tiago Medeiros, muito boa tarde, muito obrigado por aceitar o nosso convite para vir bater esse papo aqui conosco, para a gente saber um pouquinho da matéria de que é feita a tua poesia. Seja muito bem-vindo, obrigado por aceitar o nosso convite. Obrigado, Galdino. Obrigado a todos e todas que estão aqui nos ouvindo. É uma honra estar aqui hoje compartilhando sobre aquilo que me proponho a trabalhar acima de tudo, que é a literatura, principalmente essa literatura que é feita aqui, né, em Caruaru. Eu brinco que eu sou de uma geração nova, né, do Nordeste, de uma forma geral, em que a gente se propõe não mais a reproduzir aquela espécie de êxodo cultural que houve até pouco tempo atrás, né? Temos os motivos hoje para continuarmos na nossa terra e não provocarmos mais esse êxodo cultural e fazer cultura, fazer arte aqui na nossa terra para o resto do mundo também, sem precisar sair mais aqui do Nordeste. Ô, Tiago, isso é muito importante, isso é muito bom, porque eu sinto inveja danada dessas pessoas que ficaram em Pernambuco e que ficam, né, lutando pela sua cultura, trabalhando dentro da sua terra, dentro da sua terra natal, dentro dos seus territórios, né? Isso é muito importante. Eu fico numa alegria danada quando você fica aí em Caruaru e consegue contagiar e consegue inspirar as pessoas a partir da tua literatura. E aí eu começo a dizer que você falou Pernambuco falando para o mundo, né? Caruaru, o país de Caruaru. Me fala uma coisa, antes de entrar em outros detalhes, me conta como é que foi os teus primeiros contatos com a literatura, com o livro, com o verso. Conta um pouquinho, porque eu tenho essa curiosidade como leitor, como cidadão, mas as pessoas, tanto quem escreve como quem não escreve, tem essa curiosidade de saber como é que o Tiago tomou contato com a literatura. Qual foi o primeiro livro, os primeiros escritores? Foi através do pai, da mãe, de um tio, de um professor? Quais foram os primeiros livros que o Tiago tomou contato? Foi poesia mesmo? Foi crônica? Foi conto? Através de quem? De quê? Conta um pouquinho dessa história para a gente, Tiago. Então, meu contato com literatura foi muito cediço, né? Porque eu aprendi a ler muito cedo, antes mesmo de ir para a escola, por conta da minha mãe. Minha mãe é pedagoga, e naquela coisa lúdica mesmo, acabou me ensinando a ler e escrever antes mesmo de adentrar a escola. E minha casa sempre foi uma casa cercada por livros, né? E eu tinha, eu de menino pequeno, eu tinha a vontade de ler. Não os livros infantis, eu tinha vontade de ler os livros que minha mãe lia, né? Eu via minha mãe parada ali por horas, estática, lendo algum livro, e eu achava aquilo uma coisa meio mágica, né? Então eu tinha interesse de ler aquilo ali. Então, desde sempre eu ficava tentando ler os livros dela. A casa tinha uma coleção que me marca muito, que é a coleção do Jorge Amado. Acho que não me lembro a editora agora, mas era não lembro se era da Zé Olímpio, se era da Record. Mas era uma coleção bonita que tinha umas capas de corino branco, né, com as lombadas vermelhas, bem clássica essa coleção. E eu acho que Jorge Amado e Machado de Assis foram os primeiros que eu ficava tentando ler, obviamente não entendendo nada, né, quando era pequeno. Mas eles foram meus primeiros contatos. E literatura, para mim, eu sou muito lento para perceber coisas acerca do meu respeito, né? Então eu sempre tive esse contato de ler muito, de falar muito sobre literatura, mas eu demorei para começar a escrever, né? Eu comecei a escrever com. Eu adoro quando o pessoal começa a contar essas histórias, dizendo que desde criança escrevia, que se via escritor e tal, e essas coisas. Eu só fui começar a engatinhar nesse sentido numa conversa de bar, né? Inclusive com um amigo conhecido família dele conhecida sua, inclusive foi com o Eduardo Morotó, lá de Frei Miguelinho, Morotó, que hoje trabalha com cinema no Rio de Janeiro.
A gente, no meio da conversa, aqui em Caruaru tem uma rua boêmia que se chamava Rua da Má Fama. Aí isso já tem uns 12 anos, mais ou menos, 12, 13 anos. E no meio da conversa, a gente falando de literatura, ele olha para minha cara e diz: Sim, mas tu escreve, Tiago? E essa pergunta me assombrou, assim, num certo sentido, porque eu não conseguia perceber o sentido do questionamento. Até parei, assim, no meio da conversa, fiquei pensando assim, disse, não, e insistindo, mas por que a pergunta? Aí ele pegou e disse, não, porque geralmente quem lê muito tal, sempre, às vezes, escreve. Na época, eu trabalhava no Banco do Brasil, né? Eu trabalhei 14 anos no Banco do Brasil, pedi demissão, aderi a um plano de demissão voluntária 3 para me dedicar exclusivamente à literatura. E trabalhava com música, né? Eu pensava que talvez eu fosse adentrar a questão de arte a partir da música. Mas a partir dali foi que eu comecei a me questionar, afinal, por que é que eu não escrevo, né? E eu brinco muito que eu sou um poeta acidental, porque eu comecei a escrever prosa, eu me dediquei à prosa no começo, né? Principalmente depois que eu comecei a escrever e ver que aquilo ali estava crescendo e podia se tornar um trabalho mesmo, né? Eu na época fazia direito. Quando eu terminei a faculdade de direito, quando termina direito, você não é nada, né? Na realidade, você é um reles bacharel em direito, porque você não pode exercer, você tem que fazer a prova da OAB, aquela coisa toda. E aí Pera, uma pergunta. pera, não fale isso não. Então tô igual a você, um reles bacharel em Exatamente. direito. Então danou. É um Ariano Suassuna, que você lembra que te interrompendo, o Ariano falou, né? Disse que só, olha, quem tinha aptidão para abrir sapo ia ser doutor, quem tinha aptidão para fazer conta ia ser contador e tal. Ele falou assim, agora quem não tinha aptidão para nada ia fazer direito, né? E fazer direito. De lá para cá evoluiu e surgiu essa lenda de quem lia muito ia fazer direito, né? E eu caí nessa. Ah, Tiago lê muito, não sei o quê, tal, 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 vai fazer direito. Aí, quando eu terminei a faculdade, eu entrei em crise existencial, né? Porque aí eu estava querendo escrever, mas aí você precisa dizer a que veio, né? Depois do direito. E aí foi quando eu passei 3 anos da minha vida estagnado, no sentido de eu nem parava para estudar para a OAB, porque aí eu me sentia culpado que eu não estava escrevendo, e nem ia escrever, porque aí me sentia culpado que eu não estava estudando. Aí nessa brincadeira eu passei uns 3 anos e foi quando eu descobri a oficina de escrita de Raimundo Carreiro, em Recife, né? Carreiro, que sempre foi um referencial grande para mim dentro da literatura, eu não o conhecia pessoalmente, soube que ele tinha a oficina, e decidi ir lá, né? Participar de uma aula e levei um conto, e disse, rapaz, eu vou participar dessa oficina, vou levar um conto meu, vou ler para ele. Se eu sentir que esse homem não gostou de alguma forma, eu vou deletar tudo que eu tenho aqui, vou tocar fogo em tudo que eu escrevi, vamos embora estudar para um outro concurso. Eu detestava trabalhar no banco, sempre deixei isso muito claro. E vou pensar alguma coisa para sair do banco e me conformar com o direito mesmo. Acontece que eu fui. Quando a gente chegou lá, tinha uma veterana da oficina. Ele chegou, Carreiro, daquele jeito dele, e perguntou: quem é que trouxe um conto? Aí uma menina pegou e fez: eu trouxe. O conto só tinha uma página. E aí quando ela começou, ele leia. Quando ela começou a ler, na metade da primeira frase, ele fez: pare. Olha, isso aqui não tá bom, isso aqui você troca, isso aqui não sei o quê, isso aqui dá outra aula. Continue. E ela foi de novo: ele, não, mas pare, pare, pare. Olha, isso aqui tá ruim, isso aqui não sei o quê, tá faltando ritmo, tá. Misericórdia, se esse homem disser metade do que fez com ela aí, eu corro para casa chorando, né? Nem deletando mais as coisas. Mas aí, quando ele terminou, eu fui com tudo ou nada, né? Ele fez: e aí, quem mais trouxe um conto? Eu peguei e fiz: eu trouxe. Ele já parou, ele disse: você trouxe? Trouxe. Olha só, agora tem um problema. Ele diga: disse, meu conto tem 13 páginas. Aí ele já parou, ficou olhando para minha cara e fez: seu conto tem 13 páginas? Eu fiz: tem 13 páginas. Ele disse: você trouxe cópia para os outros? Eu trouxe. Então distribui, leia. Rapaz, eu comecei lendo lá as 13 páginas, tome lê, tome lê, tome lê, e nada dele falar nada, nada dele falar nada. Eu parecia que estava em apneia lendo o conto. Quando eu finalmente terminei, que eu fiquei só esperando a cipuada, né? Se ele não falou nada, pronto, ele vai mandar eu me lascar daqui, né? Quando eu terminar. Mas aí Carreiro, no final, me disse um negócio que eu me resguardo a guardar para mim mesmo, tal, aquilo tudo, e o resultado foi que eu tô por aqui, né? Tô por Ô, aqui. Tiago, que conto era esse? Qual era o nome? Falava de quê esse conto? Esse conto era muito ruim, para falar a verdade. Hoje eu vejo que o conto era ruim. Mas Carreiro, ele passou por um processo muito parecido.
Porque Carreiro foi aluno direto do Ariano Suassuna, né? E foi vinculado ao movimento armorial no primeiro trabalho dele, que foi A História de Bernarda Soledade, A Tigre de Sertão. É um livro que é relacionado ao movimento armorial. E ele conta justamente isso, né? Que ele levou um conto, ele, né, tentando se decidir na vida, ele levou um conto para Ariano Suassuna. E Ariano foi muito claro para ele. Ele disse: olha, meu filho, eu vou ler. E vou ser bem sincero com você, pode ser que eu não goste. Agora, se eu não gostar, significa só que eu não gostei. Não quer dizer outra coisa, não, certo? E aí, quando o Ariano se encontrou com ele para dar o resultado, ele disse: olha, eu não gostei, não. Mas aqui tem um escritor, certo? Então foi mais ou menos isso. Hoje, quando eu vejo aquele conto de 13 páginas e tal, eu sinto algumas semelhanças, talvez, com o que se pode chamar como uma pulsação narrativa, né? Depois, eu não gosto muito da ideia de estilo. De um escritor. Eu acho que quem tem estilo é o texto em si, quem tem estilo é personagem, né? O escritor, a escritora, o poeta, ele se adapta à pulsação narrativa que aquele texto vai pedir. Então, foi o meu caso, né, com o Carreiro. Ele percebeu alguma coisa ali que tinha alguma informação. Tanto que eu passei 3 anos dentro da oficina dele, né? E depois que eu saí da oficina dele, eu estava com meus 30, só tenho 35, embora aparente mais, mas eu só tenho 35. Mas quando eu saí da oficina dele aos 30, porque minha filha estava para nascer, aí não dava mais para eu ficar indo uma vez por semana para Recife, aquela questão de conta toda, eu só fui lançar Aliás, meu livro. falando do seu livro, Thiago, eu estou te interrompendo assim, porque para quem Claro, não tá vontade. sabe, você sabe, tem um toque-toque aqui do lado das paredes aqui de casa. Eu estou da minha casa, o Thiago da casa dele, e aí tem um toque-toque, o vizinho resolveu fazer uma reforma. Aí, além da concorrência e dos comerciais gratuitos que a gente faz para o carro de gás, da pamonha, da coxinha, do peixe, da cândida, tem também aqui o rapaz da parede que fica num toque-toque infernal. Tem Ah, hora ele que ele está dá uma fazendo pausa. marceneira agora. É, tem hora que ele dá uma tocada mais maneira, mas eu vou dizer uma coisa para você: você está devendo aí, porque você tem uma estagiária, Mirim, a coisa mais linda do É, mundo. exato, minha Ela, eu vi um estagiária. vídeo dela, é a sua filhinha, é isso? Isso, a Melina, né? Hoje está com 5 Melina. anos já. E aí, de repente, quando eu vou sair do banco, quando ela já com uns 2 anos, eu saio um plano de demissão voluntária. E eu decidi sair do banco. Eu já tinha feito alguns eventos literários, né? Tinha trabalhado como produtor cultural, né? Tinha produzido eventos aqui em Caruaru, Letras em Barro, tinha chamado várias pessoas. Foi um evento que veio Marcelino Freire, Maria Valéria Rezende, Aline Bey, Raimundo Carreiro, Silvério Pessoa, entre tantos outros nomes. E aí eu disse: não, eu vou deixar o banco, fiz as minhas contas lá no plano de demissão voluntária e vou sair, né? Eu não tinha nem livro pronto. Na época, eu disse: eu vou sair para dedicar literatura, e não tinha nem livro pronto. E aí, quando eu saí, foi quando eu consegui finalizar, né, meu primeiro livro, que foi o Claro ao Mundo à Minha Volta, que é um livro de contos, né, que é esse aqui, até aqui bonitinho, pela Patuá. E quando eu fiz esse danado, eu tive a sorte de ser respondido rápido por Eduardo Lacerda. Mandar um abraço para o Edu, né? O Eduardo Lacerda, faz Claro, tempo um que grande eu querido. não vejo o Eduardo há bastante tempo. E fiquei feliz quando eu vi que você tinha publicado pela Patuá do Eduardo Lacerda, que é um querido também de longa data. Eu conheço o Eduardo quando ele ainda não tinha aquela barba grande e era bem mais novinho, né? E Eu eu não que estou consigo nem mais velho. imaginar uma imagem dessa. Mas aí foi quando tudo começou efetivamente, né? Então eu comecei com Claro, comecei na prosa, pretendia continuar na prosa. Até que eu comecei a ver que algumas anotações minhas que eu fazia pensando em prosa, na realidade, eu sempre fui anotando muito, anoto tudo em caderno, na realidade, elas começavam a se fechar nelas mesmas, né? Eu disse: não, isso aqui está completo, isso aqui não tem necessidade de um outro texto. E veio a calhar que eu comecei a chamar aquilo ali de poesia. Né? Eu disse: ah, isso é campanha, então. Então aí eu peguei e comecei a fechar, a arredondar essas coisas e comecei a trabalhar com poesia também. Olha, para você que ligou o seu rádio agora, você que ainda vai nos assistir através das redes sociais, esse é o programa Megafone pela Rádio Cantareira FM 87,5, no site cantareira.org e em todas as redes sociais, @cantareirafm. Hoje eu converso com Tiago Medeiros.
ele que é escritor, poeta, diretamente de Caruaru, que tem muita coisa. Eu falo algumas coisas, mas é muita coisa, além de outras coisas, atributos que ele tem o atributo de comendador de Caruaru. Alguém deu esse apelido para ele, comendador de Caruaru. Tiago, o que te inspira, independente do gênero? Você falou que gênero é o texto que tem. O que é que te inspira? É o cotidiano? Inspiração existe ou só existe a transpiração? Existe aquela coisa que vem, que você capta ali, ou não? A literatura, o que você escreve é um trabalho, você para e elabora. Ou é um misto dos dois? Conta um pouquinho o que é que te inspira a escrever e se existe a inspiração, porque se não existe, você vai falar, olha, não é a inspiração, é um trabalho, eu paro e eu exercito a minha escrita. Eu acho que é um misto dos dois, certo? Mas eu acho que a inspiração não é aquele movimento, aquela coisa romantizada, né, na realidade, que você chega e se inspira pelas musas e tal. Eu acho que uma boa ideia, uma boa frase, ela pode surgir a qualquer momento, inclusive. Eu acho que um escritor, uma escritora, um poeta, é uma pessoa, acima de tudo, que tem os tímpanos feridos para o mundo, sabe? Sensíveis ao mundo, os olhos sensíveis ao mundo. Então, alguma coisa ali que você vê, alguma coisa que você ouve, ela pode acabar se tornando, né, um mote para algum trabalho. E a literatura, ela é, basicamente, eu digo, olha, essa parte da inspiração, ela é uns 5% do que é literatura. O resto é toda transpiração. E não só na questão do trabalho da criação literária, né, de você sentar e escrever e revisar, e estar sempre revisando, eu acho que essa parte é importante. Você está sempre insatisfeito com o seu próprio texto, eu acho que é o movimento principal da literatura, sabe? Você está buscando sempre uma melhor frase, buscando aperfeiçoamento, né, e está sempre se modelando, né? Isso é como trabalhar com barro, na realidade. Eu, caruaruense, né, a figura do barro é uma coisa muito forte, então barro realmente você não... É sempre tentativa e erro, é sempre você até chegar àquele estágio que você se sente que está pronto, e muitas vezes porque você pode ficar eternamente revisando o mesmo texto, na realidade. Mas até o momento você ter coragem de soltar ao mundo, né? Então é muita tentativa e erro, é muito trabalho. E literatura, trabalhar com literatura hoje não é só criação literária, né? A gente, principalmente quem trabalha com mercado independente, como eu trabalho, você é completamente responsável pela sua parte de venda, você é completamente responsável por sua própria divulgação, né? Você não, a editora hoje, né, ela tem uma parte muito mais burocrática da literatura, assim, de pegar, de diagramar seu livro e tal. Por isso que muitas pessoas também estão indo atrás da autopublicação, que tem um mercado muito forte nesse sentido, um bom mercado, na realidade, com produções excelentes. Mas essa parte mais técnica, né, de fazer um livro, né, fica a cargo da editora. Todo o resto, basicamente, é por você. Né? Editora nenhuma vai parar para estar lhe divulgando, né? Porque, por exemplo, a Patuá tem um rol, sei lá, de mais de 500 escritores. Eu já trabalhei com a Atélio Cazu, hoje eu estou trabalhando com a Urutau também. Né? Então, são vários escritores e escritoras, né, que eles confiam no trabalho de cada um e cada uma, e eles não teriam esse espaço para estar realmente te divulgando. Né? Então, isso é algo já que eu gosto até de trabalhar nas minhas oficinas literárias, quando o pessoal chega, que eu gosto de quebrar, assim, certas romantizações acerca do mercado literário. A verdade é essa, né? Editora nenhuma vai estar trabalhando na sua divulgação. Então, isso também é literatura, sabe? Essa parte de você pensar a sua própria divulgação, você pensar essa parte e você dar seus pulos para ganhar dinheiro, né? Porque ninguém ganha dinheiro com venda de livro, não. Olha, você saiu do banco para trabalhar com literatura, eu já fiquei esperançoso de que a gente tem dinheiro nesse meio, né? Eu te provocando aí. Tiago, mas você falou, mas eu vou voltar a te perguntar. O que é que te inspira? O que te faz você... eu falei do momento de criação, mas do que você escreve? É do teu cotidiano? É regional? É sentimental? É amor? O que é que o Tiago, que eu vou encontrar na literatura do Tiago Medeiros? O que, que ele quer dizer para o mundo? Eu costumo dizer que eu escrevo sobre uma tríade, né? Na realidade, eu escrevo sobre uma tríade, que é memória, corpo e religiosidade, né? Em como essas
três facetas elas acabam se misturando e moldando a humanidade, né, de uma forma geral, e principalmente as minhas percepções muito próprias, né. É, isso tudo parte, principalmente, assim, questão de memória que eu falo, e essa influência toda da religiosidade, eu brinco muito sobre, porque isso foi sobre a minha forma de criação, né, eu fui criado dentro da igreja evangélica, né, meu pai é diácono de uma igreja batista, e embora eles sejam progressistas, né, até hoje, de esquerda, inclusive, costinhata, isso... Eu vivia no meio, você imagina ali, você criança, depois adolescente, com toda aquela sua curiosidade de mundo, na realidade, você, dentro de uma igreja, é engraçado como as igrejas evangélicas, elas tentam te ocupar em todos os domínios da sua vida, a todo instante, né? Eu era daquela criatura que ia para a igreja dia de quarta, dia de quinta, dia de sábado, dia de domingo de manhã, dia de domingo à noite, quando não estava na igreja, estava com o grupo da igreja, ou então estava na casa do pastor, brincando com os filhos do pastor. E aí, você tem dúvidas, é natural da humanidade ter dúvidas, e eu era uma pessoa cheia de dúvidas, lia pra caramba desde de cedo, né, foi algo que nunca foi impedido, e eu sempre coloquei aquilo ali em questão, né, dentro dos meus questionamentos próprios, e foi vindo como aquilo ali, aquela religiosidade ia moldando, né, mutilando, eu até digo, certos corpos, né, e aí foi, esses foram com certeza os motes principais, assim, dos meus trabalhos. Eu não gosto muito de usar o termo regional, sabe? Porque eu acho que toda vez que a gente fala regional, as pessoas costumam tirar o olho da narrativa, as pessoas costumam tirar o olho do drama que você está construindo ali para focar o olho no cenário, sabe? E assim, eles começam a esquecer. Tanto que regionalismo, eu acho que está virando uma espécie de estereótipo, sabe? Justamente sobre escritores do Nordeste que ainda residem no Nordeste. Isso é até uma crítica que eu digo, é muito comum você estar vendo essa crítica feita ao Torto Arado, por exemplo, que hoje é um fenômeno esse livro, né? E aí você pega algumas críticas que as pessoas começam a dizer, ah, é o resgate do regionalismo. Não, não é o resgate do regionalismo. Torto Arado nunca foi sobre regionalismo. Ela ali está falando sobre tudo, sobre disputa de poder, sobre patriarcado, sobre, enfim, N coisas. E aí as pessoas começam, geralmente pessoas de fora do Nordeste, começam a colocar essa questão chamada de regionalismo. Aí eu acho engraçado, porque quem tem as mesmas temáticas, mas não mora mais no Nordeste, não recebem esse nome, né, de regionalista. O maior exemplo que eu acho disso é, por exemplo, o Raduan Nassar. O Raduan Nassar, o Milton Ratum. Raduan Nassar em Lavoura Arcaica, caramba, ele está trabalhando ali com estereótipos o tempo todo da zona rural. É uma história que está rolando o tempo todo dentro de uma fazenda, com aquele poder patriarcal, o pai que é uma espécie de... que não é aquela figura mítica, poderosa, meio coronel mesmo, tal, que controla os filhos, aquela coisa toda. Ninguém nunca chamou Raduan Nassar de regionalista. A mesma coisa com os nordestinos que saem do Nordeste, né? Por exemplo, Marcelino Freire em Nossos Ossos, ele tem todo um trecho em que ele remonta a memória da personagem, enquanto ele brincava na seca com ossos de boi e tal, aquela coisa, né? E ninguém nunca chamou Marcelino Freire de regionalista. Micheline Verunsky, quando lançou a trilogia dos Caminhos do Coração, que é uma obra pré-Bacurau, eu acho que ela tem toda aquela estética de Bacurau, muito antes de Bacurau, inclusive dentro desses livros, e ela é de Arco Verde, mora hoje em São Paulo, ninguém nunca chamou Micheline Verunsky de regionalista, sabe? Então, assim, agora, ainda hoje, a gente consegue encontrar pessoas que apontam para escritores que moram no Nordeste, como o próprio Raimundo Carreiro e tal, e dentro das suas críticas conseguem colocar essa palavra regionalista, né? Eu brinco que é como se o escritor que mora no Nordeste é a única pessoa que não pode falar da própria terra, quando todo mundo fala da própria terra, mas o escritor do Nordeste é um que não pode escrever sobre a própria terra sem receber um rótulo, né? Na realidade, as pessoas pegam e colocam, é como se fosse um estereótipo mesmo, assim, ah, não, é um nordestino que mora no Nordeste, vai falar do Nordeste regional, regionalista, uf, bota em cima. É um rótulo, né? Um rótulo. E esse rótulo, ele tem também uma... Se a gente observar aí com critério, ele tem uma coisa de delimitar. Olha, não, você é regional, você é dali, você não pode ser... Você não tem compõe, você não contexto compõe nacional, literatura, né? Brasileira contemporânea, sabe? Exato. Eu também percebo isso. Acho que uma ótima observação sua, Thiago. Porque isso também na música acontece. Você tem aí... você tem, por exemplo, eu vou citar um exemplo... Jorge de Altinho,
figura fantástica da música, do forró, da música popular. Aí você tem ele só ali, Alcimar Monteiro, ele está só ali. E o cara tem uma MPB, música popular brasileira, mas ele está só ali. Aí você tem outros, e ele é tido como regional. E Luiz Melodia, que é grande, Luiz Melodia e tal, Itamar Assunção, que são muito conhecidos aqui no Sul e tudo, eles não são tidos como regionais, mas o Alcimar Monteiro é, mas o Jorge de Altinho é tido, o Azulão é tido como regional, só regional, mas o Itamar Assunção não é, isso com todo respeito à obra dos dois, estou falando de como é tratado, como é rotulado a obra. E aí você citou muito bem, o Marcelino Freire é de Pernambuco, aí, mas ele não é taxado como regional, ele saiu de Pernambuco. Aí quem ficou e escreve sobre o que ele escreveu não é regional, o mercado, né? E você fala um pouquinho do mercado editorial também. O mercado editorial mudou muito, muito. Assim como o mercado fonográfico, né? Você tem aí, hoje, as editoras elas fazem uma parte burocrática, que é a venda do livro para projetos editais públicos. Esses editais, essas vendas, essas transações, elas precisam de um CNPJ, de uma pessoa jurídica. E isso não é fácil, tem 1 milhão de burocracia. Aí as editoras fazem isso. Mas o restante, hoje, quem faz a venda, né, Thiago, é o próprio escritor. Ele que tem que ser esse agente dele mesmo, que a partir da sua imagem, a partir das suas palestras, das suas falas e da sua atuação, principalmente em redes sociais, é que ele vai fazer a venda e a divulgação dos seus livros. E aí, quem não entendeu ainda dessa forma... Pena, porque você não vai ser contratado ganhando, a não ser que seja um desses fenômenos aí, como caneta azul, como essas coisas assim, que explode e depois, né, depois cai. Ô Thiago, vou te perguntar, e a cena cultural, a cena literária em Caruaru, Thiago, você que está escrevendo aí em Caruaru, você que mora aí, que se dedica à literatura em Caruaru, fala um pouquinho da cena, tem novos nomes, tem sarau, é claro que considero e consideramos a pandemia, né, do Covid-19, que ceifou muitas vidas e que fez com que as pessoas não saíssem de casa, não atuassem como normalmente elas atuavam. Mas antes da pandemia e após a pandemia, tem aí um cenário da literatura feira, sarau, como é que você vê outros nomes aí, assim como você, escrevendo, que você citaria para a gente ficar de olho na cena cultural de Caruaru no quesito literatura, no quesito poesia? Então, Caruaru, ela, apesar de ter tido alguns nomes canônicos, né, dentro da literatura, como o José Condé, o Álvaro Lins e tal, mas eu sinto que ela se perdeu ao longo do tempo, sabe? Está se resgatando aos poucos agora, na realidade. Eu consigo ver alguns movimentos mais coordenados, por exemplo, em Garanhuns, né, em Arco Verde. São José do Egito, eu nem falo, porque São José do Egito é terra dos poetas por vida, né? Ali quem não é poeta é doido, e quem é doido é poeta. Mas aqui em Caruaru, eu acho que a gente passou um tempo muito grande, assim, de uma espécie de lapso, sabe? Assim, as pessoas com certo receio de procurar publicações, né, de tentar suas próprias publicações, ficaram mais restritas à ideia de teatro, principalmente. Caruaru tem uma força de teatro muito forte, mas isso se afastou um pouco do texto literário e ela tem sido retomada aos poucos hoje em dia, né? Além de mim, eu conheço alguns trabalhos aqui, como, por exemplo, Germano Xavier, que já saiu pela Penalux, né? A Nai Harrison, tem muitos trabalhos aqui sobre autopublicação também, né? Porque eu acho que as pessoas têm corrido até alguns por ideologia mesmo, sabe? De querer ir na contracorrente de trabalho de editora, mesmo as editoras independentes e tal, né? Com a produção de zines e tudo mais, como o Urbano Leafa, que é quem produz o Islã daqui de Caruaru. E essa ideia de sarau, eu sinto que Caruaru começou a se mexer culturalmente, no sentido de literatura, de uns 15 anos para cá, graças justamente a essa danada dessa rua que eu tinha falado, que era a Rua da Má Fama. Essa rua, ela começou por conta de um bar chamado Mercearia Ponta de Rua. Ele era um bar que surgiu do nada, né, encravado assim
no meio de uma rua muito burguesa da cidade, né? Então, perto de um colégio católico e tal, aquela coisa. Tanto que quando eu, e do nada começou a ser o ponto alternativo, né, das pessoas que trabalhavam com arte, né? Era onde se encontrava as pessoas da comunidade LGBTQIA+, era onde ia o pessoal do teatro, era onde iam os músicos. Caruaru passou por um tempo muito forte de bandas, né? Quando tinha muitos motofestes aqui, que foi a época que teve o Sangue de Barro lá de Ivanzinho, né? O Sangue de Barro foi um marco aqui em Caruaru, assim. Começou a produzir outras bandas, como Vírus HC, Sobreviventes do IDR. Só que os motofestes acabaram. E aí, quem começou a crescer era justamente aquela galera que estava fazendo barzinho, e o Mercearia foi uma porta para esse pessoal que fazia bar começar a tocar as produções autorais. Né? Almério, Isabela Moraes, Ria, Gabi da Pele Preta, era toda uma galera que estava cantando nos bares e ali encontrou um espaço para fazer o próprio trabalho, né? Mostrar os autorais que tinham. E aí o pessoal começou a se chegar e começaram a surgir saraus lá dentro. Então eu digo que eu devo a minha vontade de escrever, me descobri escrevendo ali. Eu fazia os primeiros versos ali, tinha um sarau que era o Poetas de Quinta, né? Então a gente ia para lá. E no começo a rua só se chamava Calçada da Má Fama, porque era a frente do Mercearia e a gente ficava tudo sentado em caixote de cerveja ali e tal. Umas fumaças estranhas subindo para cima para baixo, cerveja e tal. E uma rua cheia de restaurantes burgueses. E esses restaurantes começaram a quebrar por conta disso, porque as pessoas começaram a deixar de ir com medo da gente, na realidade, naquela rua. E aí começaram a fechar e abrirem outros bares alternativos, né? Então depois cresceu e a Calçada da Má Fama virou a Rua da Má Fama. E aí começou. Hoje a gente está colhendo os frutos da literatura que começou a ser construída ali, né? Música, eu acho que foi mais rápido. As pessoas começaram a correr, a ser pego ali, até porque as plataformas de música, como Spotify, Deezer, essas coisas, o YouTube, né? Eles permitem que você tenha uma facilidade um pouco maior de divulgação para música do que a literatura, né? Porque a literatura só se perfaz a partir do momento que você pega o livro. Sabe? Por mais que a gente faça sarau, por mais que a gente se divulgue nesse sentido, eu acho que literatura é aquele momento em que só vai ter leitor, leitora e livro. Sabe? É ali que se faz literatura. Seja, por mais oral que seja uma literatura, né, que eu acho que é a marca da literatura pernambucana, eu acho que só se faz a partir do momento em que se pega o livro. Então, eu acho que hoje a gente está colhendo os frutos do que aconteceu naquele tempo e as coisas estão começando a acontecer, sabe? Eu acho que eu sinto um movimento maior. Nomes daqui de Caruaru atuais, com livros publicados, eu só lembro assim do Germano Xavier também, e Urbano Leafa, Anay Harrison, né, que tem um trabalho maravilhoso, né, o Irã Bradock, cara, tem esse pessoal assim. Agora, eu sinto que ainda falta um pouco de coordenação, porque a gente não tem feira literária, a gente começou a ter a FENAGRESTE. Há alguns anos, Garanhuns tem uma Bienal do livro, né? E Caruaru não tem, né? Começou há uns 4, 5 anos até a FENAGRESTE, aí veio a pandemia, aí começou a dar uma cortada. Eu tentei fazer o Letras em Barro por 2 anos, que aí já começou a movimentar também a cidade, e aí veio a pandemia, essas coisas todas. Ô, Tiago, E isso enfim. é esse você falou muito bem da Rua da Má Fama, viva a Rua da Má Fama, né? E os seus frutos. Tiago, isso é um pouco de falta de visão e de incentivo público, ou não, ou ainda ou não é isso ainda, ou é totalmente isso para a criação de um movimento literário, de movimentos que fomentem, assim como Paraty, que é lá no extremo, no litoral, fora dos eixos, mas que tem a Flip, por exemplo. Eu acho que também, sabe? Eu acho que há outros motivos, e eu acho que o mais importante é essa ausência de... Cara, para você ter ideia, Caruaru está com quase há quase 7, 8 anos com a biblioteca pública fechada. E é a biblioteca que comporta os livros, né, do Nelson Barbalho. Né, os livros particulares dele. Ele doou, essa biblioteca surgiu a partir do acervo dele. Né, do Nelson Barbalho, e ela tá às traças, ninguém sabe como é que está a situação hoje desses livros. Eles sabemos que estão encaixotados, a gente não sabe se está sendo bem cuidado, a gente não está sendo como é que está sendo. 8 anos sem uma biblioteca pública, então você imagina o peso que tem numa cidade de quase 400 mil habitantes, ela não ter biblioteca pública. Então aí você já tira como é que o poder público em Caruaru, isso não é uma questão só da gestão atual, isso são várias gestões que passaram, isso não é um problema só dessa gestão, mas
praticamente todas as gestões que passaram nos últimos 8 anos, culturalmente, para a questão de literatura, esqueceram Caruaru, sabe? Então, porque eu acho que é importante você trabalhar. A Fenagreste, eu tenho também uma crítica muito grande, eu vivo dizendo, cara, você faz Fenagreste, mas aí você pega aqueles nomes sempre do... meio que mais do mesmo, de nada contra, mas mais de entretenimento, sabe? Você não vai procurar escritores do ramo literário mesmo, tanto nacionalmente quanto do Estado, sabe? Então, Tiago, eu acho que isso também, você falou da Fenagreste, eu sinto isso aqui em São Paulo, e acho que é um problema brasileiro, dos produtores culturais. A gente pega, por exemplo, a virada cultural da cidade de São Paulo, por exemplo, ele contrata uns grandes nomes que a gente reconhece e gosta também, mas aquele cara que está na quebrada fazendo rap, aquele cara que tem um sarau na quebrada, ele não vai, assim, ele não é contratado. O São João de Caruaru, por exemplo, eu vejo o pessoal contratar as bandas de axé, tem quem goste, tudo bem, mas aquele cara que toca pífano ali, aquele cara ele pega o nada, ou ele não pega, ele não vai. Aí a mesma coisa pode acontecer com a Fenagreste, o cara traz lá um escritor famoso de fora, o acadêmico, tudo bem, a gente respeita, a gente compreende, mas é preciso valorizar a prata de casa, é preciso valorizar quem está sempre ali, quem consegue construir no dia a dia a sua comunidade, mudar, realizar. E aí a gente tem esse grande defeito de achar, de trazer o bonito, de trazer o elegante de fora, em detrimento do que se tem dentro de casa, né? Acho que precisa até lei para que isso seja regulamentado. Olha, você só pode trazer um de fora se você colocar um de dentro de casa. Acho que você tem que ter um equilíbrio, né? Porque é óbvio que você precisa botar aquele nome que vai chamar a gente, né? É óbvio, porque a gente sabe, a gente não é criança para achar que não envolvem questões financeiras, né? Você tem que receber dinheiro também nas produções culturais e tal. Então, sim, você tem que ter aquele nome que vai arrastar multidões, que vai chamar atenção e tal, mas você tem que começar a direcionar isso, né? Tem que começar a pensar como é que você vai colocar esse grande para fazer a mesma mesa com o pequeno, por exemplo, com um cara que está começando, com um cara que está ali para discutir o mesmo assunto, né? Afinal, já estiveram na mesma situação os dois. Olha, eu vou aproveitar aqui, Tiago, vou aproveitar esse espaço e achei muito bom de estar conversando com você, embora eu estou meio incomodado com o toque-toque, mas assim, olha, dá um recado, senhora prefeita Raquel Lira, olhe para a literatura em Caruaru, não faça como outros que já passaram, mas os que passaram também se voltarem ao poder, olhem para a literatura em Caruaru, tomem uma atitude com relação à Biblioteca Pública de Caruaru e ao acervo, porque a cultura faz parte de um povo. Sem cultura, a gente não é nada. E estamos mergulhados em muitas coisas ruins, que estamos em índices de educação ruins, justamente por falta de incentivo à cultura, à literatura. Então, senhora Raquel Lira, eu sei que a senhora não vai assistir esse programa, mas se chegar aos ouvintes, não vai assistir, mas... cuide da literatura de Caruaru, cuide da biblioteca, dos espaços públicos voltados à literatura, que esses sim fazem diferença na vida das pessoas, porque não, a saúde não é só hospitais, a saúde também passa pela cultura. Deixa eu te perguntar uma coisa, com relação aos teus livros, à tua produção, me fala um pouquinho. Quando é que você lançou o teu primeiro livro? Quantos livros você tem lançado? Foi difícil? Foi fácil? Choveu o editor atrás de você ou você correu atrás de 10 editoras? Conta aí. Pois é, a gente corre atrás das editoras, né? Essa é a principal parte para quem está começando. Meu primeiro livro, como eu falei, foi o Claro, né? Eu começo com prosa e eu terminei ele pouco tempo depois que tinha saído do banco. E aí fui procurar a editora, né? Fui procurar a editora, eu acho que aquilo ali era... Isso foi 2008? 2018. E aí eu tive a sorte de porque assim, quando a gente manda um original para uma editora, é meio um tiro no escuro também, né? Porque as editoras estão recebendo originais de carrada, né? Então, assim... Fica meio roleta russa ali. Se ele pegar ali, vou sortear hoje, que é o e-mail que eu vou ler hoje, tá lá, Eduardo Lacerda, tá, olha lá, tal, confere. E eu tive a sorte dele ler rápido.
Não sei por quê, eu acho que também por conta do trabalho do Letras em Barro, que eu já tinha feito há alguns anos, eu tinha feito duas edições de Letras em Barro, então já meio que chamou atenção, assim, por conta do trabalho com a produção cultural. Mas aí ele gostou do livro e bancou, né? Comprou a ideia e a gente trabalha até hoje. O Claro, inclusive, é o livro que eu mais vendo até hoje, sabe? Os outros livros têm boa saída, mas até hoje eu trabalho muito bem com ele há 2 anos, né? E ele acabou saindo em 2019. Em 2020, pandemia, tal, essas coisas todas, veio sair esse meu segundo aqui, que é o Cidade Finada. Que é o meu segundo, mas é o meu primeiro de poesia. Primeiro de lançamento, né? Porque como a gente está escrevendo o tempo todo, na realidade eu tenho um monte de coisa aqui. Mas ele saiu ano passado, no final do ano passado, ele está às portas aí de completar 1 ano, saiu pela Telocaso, e foi por conta de um edital emergencial, inclusive, da Telocaso para escritores, né? Então eles davam os 50 primeiros livros, eles davam de graça para você vender, e eu estava precisando mesmo, porque foi um salve do meu ano passado, inclusive, foi isso aí. E aí depois saiu o edital da editora Urutau, né? A Urutau eu acho um trabalho massa assim que eles têm de descentralização eles têm essa visão de descentralizar os próprios trabalhos. Então eles lançam muitos editais por estados. O edital que eu peguei que saiu era uma seleção para escritores de Pernambuco, Alagoas, Paraíba e Rio Grande do Norte, né? Então eu tive a sorte de estar ali no meio e eles aceitarem, que foi lançado essa semana oficialmente, né? É que foi o Sou a Pronúncia do Teu Nome, esse livrinho aqui pela Urutau. Olha, então é o seguinte, para quem assistia a esse programa, eu faço como o Antônio Abujanra. Isso é uma gota no oceano, né? Isso é uma gota no oceano. Você assistir a esse programa, você quer um livro de qualidade, quer um livro de poesia, um livro de. Procura Tiago Medeiros nas redes sociais, ele te responde lá e te envia o livro para todo o Brasil. Então procura os Dedicatória, livros. bonitinha. Dedicatória, bonitinho, e é diretamente de onde? De Caruaru, Caruaru. da capital do Agreste. Ô, Tiago, o que que tem de poesia aí num livro que você pode compartilhar conosco nesse programa? O que que você destaca aí de poesia que você declamaria para a gente? Olha, eu gostaria de quebrar o protocolo, se você me Opa, permite. claro, claro. Eu tenho um poema que eu gosto muito, que eu fiz muito durante a pandemia esse poema. E ele não está nos livros ainda, né? Porque é um livro muito marcante. E eu, como a gente falou sobre cultura e tal e tudo mais, é um poema que eu gosto de falar um pouco sobre como funciona a literatura de uma forma geral em Pernambuco, né? Eu digo que a literatura pernambucana, ela não é uma literatura que busca exatamente forma. A gente se preocupa muito mais com ritmo. A partir do ritmo, da musicalidade de determinada narrativa, é que a gente compõe uma estética, né? Isso é diferente, por exemplo, da tradição do Ceará. Mas se eu for conversar muito sobre isso, a gente vai se estender demais, eu estou vendo o tempo se acabando ali. E é um poema que se chama Certa vez nos tiraram grandes pedaços. E ele diz assim: Dizem, de certa minha tia-avó, ser uma mulher azeda, sem linhagem, sem amores, voz de lixa. Minha bisavó, aquela que rezava tantos e tantas até que murchassem os galhos de arruda, eu mesmo, tantas vezes afastado de quebranto e olhado sob as rezas de sua boca em carne mole, ausente de dente, certa vez notou que a mulher azeda, dizem que já foi uma menina e teria sido nessa época. Não comia toda a comida do prato e as sobras não iam ao lixo. Decidi se esconder. A mulher que ainda não era azeda, mas uma menina, e diziam ser minha tia-avó, punha as sobras na barra da saia e sumia no quarto. Afastava a cama, abria uma caixa. Eu não sei do que eram as caixas naquele tempo: papelão, madeira, porcelana, ágata, zinco. Mas caixas sempre foram esconderijos para maiores pequenos amores. Minha bisavó, que desde sempre rezava agarrada em galhos de arruda, afastando quebrantos, doenças, mazelas, olhados, viu a filha que ainda não era azeda, nem minha tia-avó, talvez apenas menina,
alimentar um filhote de rato com a comida que preparava todos os dias, com a comida que mandava para meu bisavô todos os dias enquanto ele mutilava pedaços de terra com enxadas para então fecundá-la em sementes que não eram as dele. Estranha orgia de metal, de homem, de planta, de terra, com a comida que cozinhava para as quatro crias todos os dias desde que parou de amamentar. Quando rezava, minha bisavó falava de São Miguel Arcanjo, aquele homem de saias agarrado a uma espada e balança enquanto pisa o rosto de Satanás, que protegia o menino Jesus na manjedoura. Quando rezava, minha bisavó falava de São João do Carneirinho, eternamente menino, agarrado à lã dos cordeiros. Quando rezava, minha bisavó falava de Lúcia, Jacinta e Francisco, tão puros, anunciando as palavras de Nossa Senhora de Fátima. Quando viu o rato, ainda filhote, alimentado, amado, até acariciado pela menina que não sabia que seria azeda, minha bisavó disse coisas mais ou menos assim. Desgraçada, miserável, louca, imprestável, suerege, dando comida de cristão a um bicho horrendo, não respeita o meu suor, não respeita o teu batismo. Então, minha bisavó obrigou a filha, que não era minha tia-avó e não sabia nada sobre azedumes, a jogar o filhote de rato no galinheiro. Às vezes, penso em Deus. Me pergunto se ele se compadeceu do filho, açoitado, cuspido, crucificado, toda aquela história contada por Mel Gibson, você com certeza lembra. E se chorou, se lamentou, se houve luto. Deve ser traumático perder um filho assim. Mas estamos falando de Deus. Eu não sei se a ele cabem lágrimas e dores, e gemidos, e manhas, e lutos. Mas se sentiu algo, se Deus sentiu algo, foi bem parecido com aquela menina, vendo o pequeno maior amor, desses que escondemos em pequenas caixas, morrer sob os bicos das galinhas. Dizem de certa minha tia-avó ser uma mulher azeda. E certa vez nos tiraram grandes pedaços. Tiago, que maravilha de texto, rapaz. É isso. Eu arrepio quando eu vejo esses textos. Eu tenho uma inveja danada que eu não consigo escrever esses textos assim, que não é Poxa. poesia, não é aquela poesia. Eu só sei escrever aí quando eu olho assim, mas é inveja boa. Aquela coisa, nossa, que maravilha de texto que eu queria ter escrito, né? Maiores Pequenos Amores. Olha que negócio. Eu fico olhando assim, maiores é um tesouro dentro do todo, né? Você pega, você Exato. vai pesca aquele tesouro, a palavra pescada ali, aquele trabalho, é um valor que você sente prazer quando você lê, e além de sentir prazer, você se identifica com ele, você viaja. Eu comecei a imaginar aquela senhorinha da pele enrugada, com aquele galho de catingueira, e ela vai benzendo e ele vai ficando murcho, né? Nos sítios, assim, eu comecei a imaginar, vem essa imagem, assim, na cabeça, né? Vem na nossa memória. Tiago, olha, uma maravilha poder conversar contigo. E nós conversamos nos bastidores que essa nossa conversa dá para mais de metro, ou seja, mais de uma Com horinha de certeza. programa, né? Uma hora seria pouco, eu sabia disso. Uma hora seria pouco. Mas eu vou fazer o seguinte: a gente vai agendar uma outra ocasião. Quando não tem, eu fico inseguro com a internet, eu já sou um cara inseguro com a internet, que eu digo assim, pô, se essa bexiga cair, como é que faz, né? A rede. E aí, depois que eu vi lá no Palácio do Planalto, caiu a internet lá do camarada, eu digo, bom, se a minha cair, eu não vou, não vai ser tão feio, né? Agora com esse toque-toque, eu fico um pouco inseguro, que é para quem não sabe, aqui do lado da minha casa tá tendo uma reforma e o pessoal tá com o martelo afiado na parede, né? E eu converso hoje com o Tiago Medeiros, mas o Tiago já está intimado, aquele como comentador de Caruaru, está intimado a voltar aqui nesse programa para a gente falar mais, porque eu tenho muito mais curiosidades e coisas e para falar com ele e para aprender, porque eu costumo dizer para os ouvintes, Tiago, que eu uso esse programa para não endoidar, para matar a saudade, para Bom, conhecer pessoas.
para aprender e compartilhar com as pessoas o que a gente aprende, e com você é uma das pessoas que eu é um dos convidados que eu não deixaria claro de aprender e poder compartilhar com as pessoas. Tiago, antes da gente terminar, e já deixando você intimado para voltar aqui para a gente bater esse papo, lembrando que amanhã, para quem não assistiu, ainda amanhã a gente estará ao vivo com esse mesmo programa, no mesmo horário. Então, eu já vou deixar agendado aqui para a gente. Tiago, os teus contatos, o teu recado final, e perguntar para você se a gente tem saída do atual momento que estamos falando politicamente. Vamos lá. Bom, quem quiser, primeiro agradecer, Galdinão, foi um prazer conversar aqui com você. Você é um cabra que eu conheci ali no simpósio, que a gente sempre se, até por conta das nossas raízes, né, na realidade em comum, a gente já acabei até por se conhecer, você conhece o mesmo cabra que eu conheço aqui, né, com o Ivan, o Ivanzinho também, tá, até a família Morotó do Fred Miguelinho, você já tem contato, né, que são grandes amigos meus. Agradecer por esse espaço, tá? Quem quiser me seguir, conhecer mais do meu trabalho, eu trabalho mais com o Instagram mesmo, né? Pode me seguir por lá, @ autor Tiago Medeiros, com TH, autor Tiago Medeiros, pode me seguir por lá. Quem quiser livro, pode colar e falar comigo lá no Instagram mesmo. Eu tenho exemplares dos três, tá? Fazendo marketing rapidinho aqui. Esse aqui está por 40, que é o meu livro de contos. O Sol, a pronúncia é 40 também. Cidade Finada é 30. Quiser fazer o junteiro dos três é 100, eu não cobro frete para lugar nenhum do país. Pode vir aqui que eu não cobro frete. Sobre a nossa situação, nós temos saída sim, por incrível que pareça, a gente tem saída sempre, né, na realidade, porque eles passam, sabe? Nenhum déspota na face da terra dura para sempre, sabe? Nenhum déspota é eterno. Claro que as marcas que eles vão deixar dentro do inconsciente coletivo, principalmente das pessoas que o seguem, né, vão durar por muitos anos, mas isso passa também. Então, o que a gente pode fazer é se agarrar, por enquanto, nas nossas armas, né, que são exatamente as opostas a que são propostas pelos fascistas do Brasil, né, que é justamente enquanto eles querem armas, nós queremos livros, enquanto eles querem militarizar o ensino, a gente quer humanizar o ensino, na realidade, né? A gente precisa interiorizar o ensino. Então, cada vez mais, e que o ensino não é só esse ensino formal, né? Inclusive, a gente precisa pensar formas de humanização da cultura pedagógica do país, inclusive. Esses caras têm tanto medo de Paulo Freire, mas o método de Paulo Freire nunca foi colocado de forma efetiva, inclusive. Eles não sabem nem o que falam, na realidade, né? Paulo Freire é o cara mais citado na boca desse povo sem nunca ter sido lido, na realidade. Até porque eles não sabem ler, né, a bem da verdade. Então, a gente tem que se agarrar nas armas que a gente tem, que é cultura, que é arte, que é realmente conhecimento, que é assim que se enfrenta a anticiência, é assim que se enfrenta o negacionista. A gente está tendo que provar o óbvio, a gente tem que provar que a Terra é redonda todos os dias, sabe? Olha o nível de absurdo que a gente chegou, né? Então, o que eu digo é, eles passam. Esse lazarento desse despresidente, ele vai passar também. As cicatrizes vão ficar, mas elas também saram. E é isso que eu tenho para dizer. Fora Bolsonaro sempre. Ô, Tiago, que maravilha. Olha, eu antes de mandar um alô para os nossos ouvintes, uma alegria estar contigo aqui, poder aprender contigo e deixar o convite para a gente fazer um programa mais extenso, vamos combinar. E aí, falar para você é que eu também curso direito, né? Vou começar a fazer consultas com você. Em breve você vai ser um grande nada, né? Terminou direito e tô o quê? Nada, eu sou um bacharel em direito. Um grande nada, né? Breve. Em breve, certamente. E aí, a gente vai voltar a bater um papo aqui nesse programa e mandar um abraço aqui, Tiago, para os nossos ouvintes, a Fernanda de Almeida Prado, uma grande amiga que também promove. Isso mesmo, Fernanda. Ela faz eventos literários, o Festival da Palavra de Assis, o Chama Poética, adora Copó.
Coppola, o Tião de Sá, também um querido, em Tabira, Pernambuco, Jefferson Messias, em Natal, no Rio Grande do Norte, Gutenberg Alves. Natal tá bom, estou chegando em Natal no final do mês, viu? Natal. Natal com o Raiz Novos, Rio Grande do Norte. O Raiz Novos, tem o Gutenberg Alves, também aí em Caruaru, o professor Edson Tavares, ele que tem um programa também na Rádio Cidade. O Mais Que Música. Então, um abraço a todos os nossos ouvintes, a quem nos ouviu e quem ainda vai nos ouvir. E para quem não assistiu, amanhã tem esse programa na íntegra aqui na página da Rádio Cantareira FM e em todas as nossas redes sociais. Tiago, o convite está de pé para a gente tomar retomar esse papo aqui com mais perguntas, com mais assunto e com mais tempo para a gente apimentar esse papo aqui. Por hoje é isso. Um grande abraço para você, para os nossos ouvintes. Eu queria que você quer dizer mais alguma coisa, fique à vontade, resta aí uns 3 minutinhos para você deixar um recado, dizer uma poesia. O espaço é teu. Eu queria agradecer a todos e todas. Eu vou fazer um poema rápido aqui, então. Acho que dentro de 3 minutos dá para fazer isso aqui. Eu sou o doido que gosta de poema grande, mas eu vou fazer um poema rápido aqui do Cidade Finada, que foi um poema, enfim, a gente está saindo agora desse leprosário, né, que foi a pandemia, mas eu vou tentar terminar com ele. Se não der tempo, você corta, não tem problema não. E o Cidade Finada, ele não tem títulos, foi a única obra minha que não tem títulos, acho que por conta do efeito da pandemia. É o terceiro poema de Cidade Finada, e ele diz assim: devia comprar lençóis, devia comprar toalhas, um tapete decente para o banheiro, devia comprar fronhas, devia comprar cortinas, 3 quadros nunca emoldurados. Mas sei, por mais que tente, fumar 50 cigarros não me fará morrer hoje. 27 latas de cerveja não me fará morrer hoje. 1 litro de rum e catuaba não me fará morrer hoje. Nem bup, nem sertralina, nem todos os antipsicóticos 200 miligramas. Tenho a luz atrasada há 6 dias. Nada me fará morrer hoje. Por conta da saudade lisa que oscilo e me faz intangível as colheitas, as ceifas do dia, aproveito ruas ainda descarnadas para escrever teu nome no outdoor que ninguém vê. Porque ontem descobri: beija-flores não caminham. Isso explica leveza de ausências que nunca pousaram os pés em meu ombro esquerdo. E é isso, aqui do Cidade Finada. E está todo mundo com medo de morrer hoje, que a gente tem um mundo para mudar depois que esse lazarento sair. Tiago Medeiros, ao vivo, diretamente de Caruaru, aqui no Megafone, pela Rádio Cantareira FM. Compre os livros do Tiago, entre em contato com ele, @Tiago Medeiros, no Instagram. E Autor Tiago Medeiros. Eu disse o quê? Eu me disse Ribeiro? Não, disse é só o Tiago Medeiros. Eu disse, opa, peraí, tem muito Tiago Medeiros. @Autor Tiago Medeiros no Instagram. Você vai lá, confere os trabalhos do Tiago, os trabalhos, e compra o livro do Tiago. Tiago, um prazer enorme recebê-lo mais uma vez. Um grande abraço e vamos nos falando. Se cuida por aí. Um abraço a todos e todas aí de Caruaru. E cuidem-se, fique bem e até o próximo programa. Obrigado a todos e todas. Um cheiro.